Gente, nós estamos aqui ao lado do Alexandre Cândido, estamos ao lado do nosso mascote, estamos na frente do nosso carrão zero quilômetro, da nossa garopa e do Lobo Guará. Olha o Lobo Guará, o duzentão. Alexandre, que sucesso o lançamento da campanha da SIG. Lenilson, em nome de todos os nossos associados, colaboradores e a nossa diretoria do Comércio e Indústria de Guerê, é uma felicidade muito grande esta noite de nós estarmos aqui fechando com chave de ouro, mas é a chave do carrão que você, consumidor de Guerê e região, pode vir ao Comércio de Guerê participar dessa belíssima campanha que a SIG e os seus parceiros, Lenilson, fizeram para você. Cliente e consumidor que compra aqui, comprando em Guerê, você gera emprego e renda aqui, Lenilson. Então você que sempre colaborou com o Comércio de Guerê, o Comércio de Guerê agora te premia com muitos prêmios e ainda um carrão. Alexandre, que bacana essa campanha, eu compro em Guerê, eu compro em Guerê, que legal. Muito legal, Lenilson, essa ideia que nós vemos sempre falando, principalmente em épocas que nós precisamos cada vez mais valorizar o que é nosso, valorizar o nosso cliente. A você, consumidor, foi pensada essa campanha com muito carinho, com muitas raspinhas premiadas, com muitos prêmios. Vem para Guerê, compre aqui. Você da região, o Comércio de Guerê te recebe de braços abertos e ainda pode te premiar com um lindo carrão. Então agora vamos ouvir a chamada com todos os prêmios e as datas de sorteio. Valeu, Alexandre! Ok, Lenilson, fechamos com chave de ouro. Natal de Carrão, é tempo de superação. Dia 30 de outubro, mês das crianças. 6 vale passaportes de R$50 cada. Diversão, sorveteria ou lanche. 3 vale compras de R$300 cada. 4 chaves do Mob 0 quilômetro, mais R$100. No mês do Natal, dia 14 de dezembro, 4 vale compras de R$300 cada. 3 vale chaves do Mob 0 quilômetro, mais R$100. No dia 23 de dezembro, 3 vale chaves do Mob 0 quilômetros, mais R$100. Sorteio final, no dia 27 de dezembro, 3 vale compras de R$300 cada. Um carro Fiat Mobi 0 quilômetro, que vale R$36.230. Tudo para divulgar o nosso comércio e fomentar o quanto ele é forte. Agora vamos conhecer as empresas que acreditam, que investem e apoiam essa campanha. Sicredi, gente que coopera cresce. Centro Universitário Integrado EAD, QualityNet, internet de qualidade via fibra, Prefeitura Municipal de Guerê, Sindicam, Fiat Monte Carlo e Fiação Guerê. Realização, a SIG. Agora propague para todo mundo. O Comércio de Guerê tem uma grande campanha.